Boa dica aí do Atlas. Quando eles estiverem na água, o plasmide raio é muito mais eficiente, dá muito mais dano. Ah, 2007, caralho, pode crer, mano, 2007, imagina esse jogo em 2007, era lindo mesmo. E eu acho que assim, o mais importante para um jogo mesmo é o visual artístico mesmo, porque isso é uma coisa que não envelhece, tá ligado? Gráficos podem até envelhecer, mas tipo, o visual artístico não tem nada igual a esse jogo aqui, mano. Tipo, esse jogo é muito único, visualmente falando. Então, isso é uma coisa que é atemporal, assim. Mesmo que os gráficos dele estejam ultrapassados. Então, aqui temos um Big Daddy morto. Ó. O Big Daddy é alguma coisa aí dentro dessa armadura, que é tipo um escafandro de mergulhadora, tá ligado? Inclusive é um bagulho bem creepy, né? Tem um monte de olhos. Tem umas armas muito loucas. A gente vai ver mais pra frente sobre ele. Aqui eu lembro que tem uma treta, mano. Morram! Ops! Pegar os bagulho. Peguei uma munição diferenciada, a munição perfurante. Tem alguns tipos diferentes de munição. E tem uma que funciona bem contra os Big Daddies, que são armaduras, né? Quer dizer, eles têm armadura, quer dizer. E tem munição antipessoal também, que funciona melhor contra os humanos. Band-aids. Nem precisava, né? Mas eu não vou mais passar por aqui. Então, o Andrew Ryan. O Andrew Ryan é tipo o arquiteto dessa cidade, né? Ele acha que o nosso personagem aqui foi enviado por algum governo lá da superfície, né? Tipo, governo dos Estados Unidos ou governo da Rússia. Porque
Teoricamente, a cidade ainda é um segredo, assim, pro pessoal da superfície. Eu adoro esses barulhinhos, mano. Pá, pá, pá. Isso aqui é a loja. Ó, agora é introduzido o hack no jogo, dá pra hackear objetos. O hackeamento de objetos é muito louco aqui. Eu vou até ter que lembrar como é que funciona, mas tem um tipo uns tubos de água. Os bots de segurança hackeados. Tem uns bagulho de tradução aqui no... É comum em jogos traduzidos esse negócio, mano. Tipo, o jogo não suporta C cedilha ou A com tio, tá ligado? Os bots de segurança hackeados serão seus aliados e atacarão seus inimigos. Então, pra hackear, a gente faz um caminho pra água. Deixa eu só me lembrar como é que se faz agora. Ah, tu vai abrindo... É, beleza. Tu vai abrindo uns caminhos aqui. Tá, a água tá vindo daqui, ó, tá vendo? Então a gente vai desviar o caminho da água. Aqui, ó. Aí eu já tô desviando o caminho da água e ela tem que sair por aqui, tá? Então... Isso parece um pouquinho o bagulho do Homem-Aranha, né? Homem-Aranha funcionava mais ou menos assim, se eu não me engano. Então a gente pega o caminho do bagulho e procura os tubos correspondentes. Ó, pronto. É um hacker encanador, exatamente. Agora ele fica me seguindo e me ajuda. E faz esses barulhinhos. Pegar os dólares. Alta hoje. Esses diálogos aqui, eles são muito desconexos, tá ligado? A primeira vez que tu joga, é tudo fora de contexto. É tudo fragmentos, assim, diálogos que só fazem sentido depois que tu descobre algumas coisas do jogo e tal. Então, fica um pouco mais difícil de fazer eles fazerem algum sentido agora, né? Tá, isso aqui é a loja do jogo, então a gente pode hackear a loja pra deixar ela mais barata, tá? Welcome to the Circus of Values! Então tem aqui o kit médico por 20 dólares. O meu já tá cheio, tá? 9 de 9. Tem a seringa de IV por 25. Essa aqui é bem interessante da gente comprar, mas eu não vou comprar nada por enquanto. Vodka Chechnya. Projéteis, 6 projéteis por 25 dólares. Aí tem aqui, ó, tipo cartucho elétrico pra botar na shotgun. Eu nem tenho shotgun ainda. Esses do... Ah, eu não sei se hackear vai deixar o bagulho mais barato ou vai só liberar itens diferentes, tá? Então, apenas hackeado vai liberar a munição perfurante de pistola, que serve pra dar mais dano nos Big Daddies. E um cartucho de escopeta, que é o cartucho comum, tá? Então a gente vai hackear aqui, ó. Aí, ó, o caminho começa por aqui. Aí quando não é essencial o hack, ele é mais rápido, tá vendo? A água é bem mais rápida. Então... Já vou abrindo tudo aqui. Ah tá, ele reduz os preços também, é verdade. Então... Tava 25, agora foi pra 20, né? A vodka é super barata, como vocês podem ver. Isso diz bastante sobre esse lugar aqui, né, mano?
Então, bom, não, acho que eu não vou comprar nada aqui, na verdade. Talvez uma seringuinha de Ivy. Beleza. Treta de Splicer. Podem se matar à vontade aí. Matou a mina, matou a mina. Agora sou eu, Joe. Mata ele, mata ele. O segundo jogo, BioShock 2, ele tem um multiplayer. Eu nunca joguei. Quer dizer, acho que eu já joguei, mas eu nunca. É, nunca joguei pra valer. Essa é a resposta. Mas o 1 e o 2, aliás, o 1 e o 3, né, que é o Infinite, não tem multiplayer. Agora, o segundo jogo, ele não foi escrito pelo autor original. O segundo jogo é meio que uma. Eu acho que ele é considerado meio spin-off, entendeu? Até porque eu posso estar errado, eu não tenho certeza, mas eu acho que o Infinite ele não considera o segundo jogo como canônico, né? Ou seja, que faz parte da história. Eu acho que ele é visto como um spin-off, mas eu não tenho certeza também. Senso de ética e tal, né? Não é à toa que ele tá em Rapture. Aconteceu, mano, a internet deu uma quedinha. Pera aí. Não apareceu nada aqui sobre queda. Engraçado. Olha o que temos ali na frente. Tome. Morta pelo robocinho. A Chicago Typewriter. Ó, a Thompson. É muito engraçado o recoil dessa arma no BioShock. Tipo, é só vertical, ela só faz assim, ó. 100% vertical. Tá dando umas travadas. Deixa eu ver se é por causa do jogo ou o quê. Não, acho que não é. Não deu nenhuma travada por culpa da minha internet. Tá bem estável. Não sei, mano. Por que o pessoal não curte o 2? A história dele é boa. Então, não é que o pessoal não curte o 2. É que não foi escrito pelo mesmo autor e não é considerado uma continuação. Stars. Sei lá. O Monark te convidou, citou seu nome essa semana para ir ao Flow Podcast. Tô ligado, obrigado, Giancarlo.
Olha só a vida, mano. Cadê a mina? Tá ali. Cadê a mina? Vê se ficou alguma coisa aqui. Nossa! O robôzinho tá ajudando, hein? Nossa! A missão tá acabando. Dólares. Ah, eu tô esquecendo de pegar, de inspecionar os corpos, né? É verdade, tem que lembrar de inspecionar os corpos. Muitos itens. Peraí, eu não sei se eu inspecionei eles ou não, na verdade. Ah, não, não. Tem que sempre inspecionar os bichos, mano. Vai saber o que mais eu vou passar aqui. Esse aqui eu já inspecionei. Vamos pular aqui agora. Introduzindo o futuro da saúde e do bem-estar. Vita Chamber. Restaura o vigor e espírito com o toque de um botão. Unidade de primeiros socorros. Isso aqui é uma unidade de primeiros socorros. Eu acho que é paga, inclusive. É tudo pago nesse jogo. Olha um flashback aí. Above all, do not harm. Adam presents new problems for the profession. As your tools improve, so do your standards. There was a time I was happy enough to take off a wart or two, or turn a real circus freak into something you can show in the daylight, but that was then, when we took what we got. But with Adam, the flesh becomes clay. What excuse do we have not to sculpt and sculpt and sculpt until the job is done? Whoa, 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 whoa! Vamos hackear essa... Ó, dá pra hackear instantaneamente as máquinas com dinheiro. Mas no começo eu não vou fazer isso não, né? Isso aqui parece um campo minado, mano. Ó, eu não posso passar água pra esses bagulhinhos, senão ela acelera. Isso aqui, na minha série original, eu sempre pulava, tá ligado? Porque
chegava um momento que ficava muito repetitivo, né? Fala Funky, como vai? Nostalgia total ver VC jogando novamente o Bioshock, já que acompanhei sua série em 2012 e TBE do Infinite TMJ. Valeu, Paulo. O Infinite eu vou jogar depois também. O BioShock 2 eu vou deixar pra jogar. Eita! Só depois. Depois desses dois jogos. É outra máquina? Isso aqui rapidão. Imagina os caras fazendo os speederando isso aqui, mano. Na verdade, eles nem devem fazer direito, eles devem comprar tudo quando necessário, né? As dublagens desse jogo, mano, são excelentes. Temos aqui muniçãozinha perfurante. Twilight Fields, Funeral Homes. Se não me engano, eu tenho que usar um negócio especial para passar por essa porta. Não lembro agora. Olha aí, tio. Tem mais munição aqui, mano. O bagulho pra se curar. Ah, dá pra. Eu me curei pagando 16 dólares. Dá pra hackear também. Ah, se tu hackear. Agora eu me lembrei. Se tu hackear essa maquininha, ela dropa uns kits de vida. Mario. Munição na torreta. Vou pegar a Thompson. Ó, vamos ver aqui, ó. Fala Funky, onde conseguiu esse jogo em português? Tu tem que baixar a tradução. Procura a tradução que tu acha. Eu peguei de um fórum da na Steam, mano. Ó, custo reduzido e os inimigos. Ah, tá. Os inimigos que o usarem sofrerão danos. Isso é interessante, uma área que tem muitos inimigos, tu sabe que vai vir. Os inimigos, eles vão tentar se curar nessas máquinas, aí eles vão tomar dano delas. Mas. Ah, tá. Se liga. Pera aí. Não, não é isso. Tá, eu sei que tem uma máquina que se tu destrói, ela dropa kit de vida. Só que eu não sei se é assim que se destrói, não sei se é essa máquina, inclusive. Mas enfim, tem que andar um pouquinho mais para descobrir. Tenenbaum. Boa noite, meu querido. Valeu, Henrique. Boa noite.
Tenenbaum é uma pessoa muito importante. Ah, destruiu. É, tem que dar várias porradas, mano. Ela dropou um kitzinho de vida ali, como vocês viram. Vou até me curar já. Tenenbaum é uma cientista nesse jogo. Vocês vão saber mais sobre ela mais pra frente. Uma pessoa muito importante. Tá, acho que eu já tô andando em círculos aqui, mano. Vambora. Damn! Ó o incendiário! Esse aqui é o crematório. Vou dar uma olhadinha extra antes de prosseguir. Nossa, já dá pra passar por aqui, mano. A lojinha aqui. Mais uma gravação. It has been brought to my attention that some citizens have discovered ways to hack the vending machines. I should not need to remind each and every citizen of Rapture that free enterprise is the foundation upon which our society has been established. Parasites will be punished. O Andrew Ryan, ele prezava muito pela liberdade individual de todo mundo, tá ligado? Liberdade ininterrupta. Bom, tem mais uma vending machine aqui. Mesmo os preços, eu acho que não varia. Isso aqui é uma máquina... Ah, eu gosto do barulho que essa máquina faz. Isso aqui é pra vender munição só. Eu nunca entendi o que, que esse cara fala, mano. Vê quanto custa aqui na vending machine, vamos ver. 25 projéteis de pistola, 60 de metralhadora. É o mesmo valor, como vocês podem ver, só que essa lojinha aqui ela tem itens diferentes, claro. Muchas gracias, senhor. Fontaine. Stars. Eu não vi de quem é essas estrelas, mano. Muito obrigado. Eu não tô com dois monitores, não tô podendo ver. Simon, I know medical pavilion is your map. But you might want to cogitate on this. Ocean water is colder than a witch's tit. You don't need the pipes. The pipes freeze. Pipes freeze, pipes burst. Then Rapture leaks. Now, I realize you're a posh sort of geezer, and frankly, I don't give a toss if you piss or go fishing. But once Rapture starts leaking, the old girl's never gonna stop. And then I'll be sure to tell Ryan he's got you to thank. McDonough. Então é por isso que congelaram, aliás, por isso que estouraram os canos aqui. Isso é a água do mar congelando os canos. É porque Rapture, na verdade, tá num lugar muito, muito abaixo do nível do mar, assim. Tá, tipo, tá super... Tem algum documento que fala que é perto da... Mano, é num lugar quase tão profundo quanto a Fossa das Marianas, né? Que é o lugar mais profundo do oceano. É tipo 11 quilômetros de profundidade. 11 quilômetros. E eu não sei... Eu não sei se é nesse nível, mas é super profundo, assim, a localização de Rapture. Então é muito gelado mesmo, mas acho que é estranho congelar. Acho que não... Não sei se congelaria. Eu não sei qual é a ciência por trás, mas eu acho que a pressão não permite congelamento. Would you kindly send me a salve? Hã? Would you kindly send me a salve? Salve, Matheus. Tinha que
que ter traduzido essas legendas aqui também, mano. Traduzido essas escrituras na parede. Então, tem toda uma explicação também pra como é que Rapture consegue energia e etc. pra cidade funcionar. Supplier. Hackeador automático, use-o para hackear rapidamente. Ué, que coisa cara, esse jogo de verdade, fico tão lindo, envelheceu que nem bom vinho. Esse jogo, mano, é atemporal, mano. Eu acho que às vezes o combate dele é meio cansado, às vezes. Mas de forma geral ele tem um bom combate. Eu acho que o combate do Bioshock Infinite... Eu acho, às vezes, meio chatão, sabe? Pra ser sincero. Ó, as cervejas. Eu não vou tomar cervejas porque elas diminuem o Eve. Aitu! E já mudou. Eita! Volta aqui. Tu tá vivo ainda? Filho da puta! Ele se curou? Caralho. Meu Deus. Tome. Filho da puta. Splicer granadeiro. Noobtuber. Splicer noobtuber, mano. Granadeiro. Tá, vambora. Ah, tinha que dar uma olhadinha no crematório também. 4. Deixa eu ver. Será que tem uma forma de destruir isso aqui mais rápido, mano? Demorado pra caralho. Mano, eu acho que é coisa da dificuldade, velho. Eu acho que na dificuldade média isso aqui destruía muito mais rápido. Deixa eu dar uma olhadinha no crematório antes, tá? Crematório Chama Eterna. Winston Hoppner, o Picasso da cirurgia. When Picasso became bored of painting people, he started representing them as cubes and other abstract forms. The world called him a genius. I've spent my entire surgical career creating the same tired shapes over and over again. The upturned nose, the cleft chin, the ample bosom. Wouldn't it be wonderful if I could do with a knife what that old Spaniard did with a brush? Caralho, o cara enlouqueceu muito, mano. Começou a querer deformar as pessoas, mano. Ah, café restaura o Eve. Como vocês podem ver. Eu não me lembrava disso. Então, a bebida alcoólica restaura o Eve. Não, restaura a vida e tira o Eve. O cigarro restaura o Eve e tira a vida. E o café restaura o Eve só. Winston Hoffner. Aqui o crematório. Aquilo lá é uma câmera de segurança. Aí, ó. Stars.
E aí, Funky, tá sendo fantástico reviver essa série com a nostalgia de 2012, e queria te lembrar que o Crista te mandou convite para o Zcast de novo se você puder responder, já que esse pelo menos dá por enquanto por ser online e aí podemos aguardar a oportunidade do Flow, nós. É verdade, mano. Esse aí dá pra fazer já. Eu acho que eu vou só esperar um pouquinho. Eu vou esperar eu me instalar também, mano, no meu apartamento. Aí eu colo lá, mano. Obrigado, Stephen. Essa tradução aqui, ela tá muito boa. Ela tá funcionando bem. Tá, então aquela câmera lá, ela envia robôs pra me matar. Eu não lembro exatamente como é que se faz pra só passar por ela. Eu acho que tem um tempo que tu pode ser visto por ela. Mas eu vou não arriscar agora, eu só preciso chegar lá e hackear ela. Ou estourar. Mas eu vou hackear mesmo. Tem um auto-hack. Eu não vou fazer o auto-hack. Depois de um tempo eu vou começar a apagar esses auto-hacks aqui. Tipo, senão eles realmente começam a ficar repetitivos. A câmera agora trabalha pra mim. Se elas virem. Passou no verde agora. Se elas virem algum splicer, elas vão mandar um robozinho pra atacar os caras. Ulala! Novo tônico. Isso aqui é um power-up, tá? Tipo, tônicos, eles são feitos com Adam também, mas eles não são poderes, eles são habilidades passivas, tá? Então, tipo, isso aqui, ó. Com prazer em hackear, seu corpo converte a corrente da máquina hackeada em um potente agente curativo. Toda vez que eu hackear alguma máquina, eu vou me curar. Tá? Os tônicos físicos te fazem mais forte e mais poderoso. São equipados independentemente dos plasmídeos e outros tônicos. Então eu tenho dois espaços para equipar tônicos. Tá? Então, agora o hack vai me dar um pouquinho de cura cada vez. Errei. Nossa, minha vida. Nossa, eu tô sem IV agora que eu vi, mano. Caralho. Agora começa a esgotar minhas munição, mano. Tô com 114 dólares. Vou ter que começar a comprar bala, pelo jeito. Lembrando que eu tô na dificuldade mais difícil. Então tudo fica mais precioso mesmo. Então, obviamente, o jogo vai ser mais difícil agora no começo, mas depois ele dá uma facilitada, né? Sempre assim. O cara ofereceu uma recompensa para alguém me capturar. Gin de qualidade. Vai recuperar a Weave? Não, era a vida, né? Ó, o cigarro é pra recuperar o Weave. É isso mesmo, tá. Mas recupera muito pouco, tipo. O melhor efeito do cigarro, na verdade. Não, não. Não, o cigarro não tem efeito visual. Mas a bebida, sim. A bebida alcoólica. As bebidas alcoólicas, se tu beber várias, uma atrás da outra, teu boneco fica bêbado. E dá um efeitinho visual, tá? Incineração. Esse aqui é muito da hora. Quando você quer ter certeza, sem a menor dúvida de que o fogo sai em chamas, não hesite, queime. Olha o videozinho. Cadê o videozinho? Não tem videozinho? Aí. Light up foes to 1000 degrees. Warning.
fire spreads. Ele usa feromônios. Que isso? Ele usa feromônios pra controlar as diferentes criaturas de Rapture. Bom, agora a gente tem um outro plasmídio. Temos dois agora. Temos o choque e o fogo. O fogo é muito da hora porque ele faz esse negocinho assim pra botar fogo nas coisas, tá ligado? Incinerate. Deixa eu ver o que mais tem aqui agora. Pera aí. Não tem mais nada aqui, né? Não tem. Eu tô confundindo. Eu achei que é aqui que teria um jumpscare louco lá, mano. Tem gente aqui agora. Cartucho elétrico. Destruiu meu bagulhinho aí, mano. Cadê ela? O foguinho dá dano ao longo do tempo, mas é bem pouco, né, mano? O melhor se fazer é fazer os combão mesmo, tá ligado? Quando ela estiver em cima do óleo. Errei. Opa. Podia ter um botãozinho de melee pra puxar. Será que não tem, mano? Um botão de melee. Pra puxar rapidamente. Armas. Recarregar, não sei o que, não sei o que. Acho que não tem, né? Acho que não tem. Tipo um V, tá ligado? Pra puxar rapidamente a chave inglesa. Chave de grifo. Tá, vambora. O apartheid dos feios, mano. Olha as ideias, mano. Estética é uma obrigação moral. Por que temos dois olhos? Há alguma lei que diz que devemos. Two arms, two legs, two ears, two breasts. Não teve legenda pra essa fala, mas ele falou: por que temos que ter dois olhos? I'm not finished.
Esse é o Steinman, né? Falou da telecinese. Estamos aqui. 2 de 9. Vamos já encher isso aqui, mano. Devia ter hackeado antes, né? Mas tudo bem. Se aproximar de uma Little Sister é crime. Não se aproxime de uma Little Sister. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Meu Deus, velho! Meu Deus! Tá demorando demais pra destruir essa porra, mano. Eu vou precisar de um plasmídio de telecinese pra continuar por ali. Fudido ali. Não, não é essa. Nossa. Pega outro bagulhinho. Não consigo explorar a outra, já explorei. Caralho, a munição tá escassa, hein? Ver essa porta de novo. Tá. Já tá sugerindo esse... Ah, tá. Eu posso descongelar agora, né, mano? É, eu tinha até me esquecido, mano. Que é isso que se usa pra descongelar. Agora eu posso descongelar ali em cima também. Que é assim, ó. Twilight Fields, funerária Campos do Crepúsculo. Vamos ir primeiro pro lugar que não é o caminho. Campo. Ó. Tem um lugarzinho pra botar um código. Opa. Vamos te dar um choquinho, mina. Aí trollou. Tá mó dano, né, mano? O combo. Mas eu não consegui dar choque com a água. 0451. Isso tá o código. Prochete este metralhadora. Cartucho de escopeta, IV, hackeador automático. Tem uma câmera em algum lugar aqui fazendo barulho agora. Opa! Fica pra dentro. Já tão resistente pra porra esses bichos, mano. Ué?
temos aqui. Dólares, whisky. Ah, tô bebaço. Ué. Caralho, eu enxerguei duas máquinas, mano. Eu mesmo achei que tinha duas máquinas. Eu vou dar um auto-hack, né? Eu achei que eram duas máquinas, o bagulho, o efeito de bêbado me enganou direitinho. Band-aids. Cara, eu tô ouvindo a câmera através das paredes. Segurata. Segurata, a nova criação da linha HackSmart, foi projetada para hackers especializados em inutilizar medidas de segurança eletrônicas. Não estará seguro sem Segurata. Reduz a dificuldade ao hackear torretas, bots e câmaras. Fala aí, champs. Vocês viram um cofre? Onde é que está o cofre que eu não vi? Esse caixão não dá pra ver, não? Não. Ah, aqui, olha aí. Eu nem tinha visto, mano. Ai, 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 meu Deus, não deu. Vai acionar um alarme. Ah, não, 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 não. Não aciona alarme se eu deixar a água escapar. Aciona alarme se ela pegar naqueles tubos quebrados. Eu acho que é isso. Vamos tentar rapidinho de novo. Caralho. Não dá! Acabou. O bagulho é muito rápido, mano. E dá muito dano. Ah! Ah! Caralho, nunca tinha jogado com essa dificuldade de hack, mano. Assim fica mais emocionante. O bagulho é rápido. Nois. Tipo, eu poderia ter usado um auto-hack, né? Mas... queria fazer na raça mesmo. Coffee. Vamos agora lá no bagulho que eu derreti. Quanto dinheiro eu tenho? 97. Tá hackeada nisso aqui. É, tem uns hacks bem mais difíceis que outros, né? Então, a dificuldade depende bastante. E quanto fica então? 19... Kit médico 15. Vamos comprar uns kits médicos. Batatas fritas. Projéteis de pistola 6. Vou comprar alguns projéteis de pistola.
Vai ser valentão. Ali tá o telecinese, eu acho. Cura tudo. Opa, o que temos aqui? Pera aí, deixa eu primeiro dar uma olhadinha aqui. Quebra-crânios. Eita, caralho! Aqui. Já achou uns carinha aí, mano. Não acerta eu, hein. Pega o dinheiro! Cartucho, cartucho! Mario, e aqui está o quebra-crânios. Quebra-crânios aumenta a massa muscular da parte superior do corpo, que permitirá usar armas manuais com uma incrível habilidade, habilidade e potência. Aumenta o dano da chave inglesa. Oh yeah! Uma belíssima diferença. Ó, oh, não sei se vocês perceberam, mas eu dou muito mais dano em inimigos desavisados, né? Coisa comum nos videogames, né? É, nem tão comum assim, né? Nem todo jogo tem isso. Clinical Trial Order 44, Dr. Su Chong, client Fontaine Futuristics. Subject is white male, one Roland Wallace. Can you hear me, Mr. Wallace? Yes, sir, Mr. Su Chong, sir. Very well. Right, I'm introducing Lot 44 now. We've coordinated the Lot 44 enraged because of its tendency to... Piringuinha. Trophy. Esse copo é rapidinho, hein? Vou usar um auto-hack. Aê. Vou deixar os auto-hack pros cofres. Faltou pegar alguma coisa aqui? Não, né? Surgiu itens aqui ou eu tô louco? É, não, como alguém falou no chat aí, Big Daddy, nessa dificuldade vai ser insano, mano. Inclusive, já vou começando a me acostumar a fazer autosave, mano, porque porra... Vai saber, né? Olha a escopeta que bonita.
nossa! Eu, hein? Ammunition. At the German prison camp, they put me to work on genetic experiments on other prisoners. They call me das Wunderkind, the Wunderchild. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about is why is this one born strong and that one weak? This one smart, that one stupid. All that killing. You think the Germans could have been interested in something useful? Cientista dos nazistas. Activox. Painless Dental. Preciso da chave. Eita! Caralho, que susto! É. Passei batido e nem vi o bagulho, mano. Deixa eu ver como é que eu vou fazer com essa maquininha aqui. Dá pra passar por aqui? Dá. Eita! Que é isso? Ah, isso aqui é pra desacelerar o rolê, né? Eu acho. Tem um pra acelerar e outro pra desacelerar, não lembro agora. Sei lá. Tem um pra desacelerar, que é esse que eu usei. Olha os band-aids, mano. Fazendo um caminhozinho. Opa. Foi sem querer isso. Band-aids. Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing. I need to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But the plasmids are the paint. Autônico Hacker Veloz. Hacker Veloz, o plasmídio mais popular da linha HackSmart. Ganhe o tempo necessário para hackear qualquer dispositivo eletrônico. O tempo está do seu lado graças ao Hacker Veloz. Reduz a velocidade de fluxo ao hackear. Ah, rapaz! Você acha que eu não sabia que você tava aí? É... Primeira vez é inesquecível, né, mano? Eu não lembro se na minha série eu me lembrei dessa porra aí. Mas a primeira vez que eu joguei, lá em 2010, eu tomei um sustão, mano. Oi. Não te vejo. Munição sim, já tá no máximo, cara. Ah, perfurante. Perfurante. Já tá no máximo perfurante. Eu não tenho ainda a antipessoal. Que por enquanto é.
seria mais interessante pra mim, mas a perfurante vai ter seu uso logo logo. Nossa, vocês viram a diferença agora que a chave inglesa tá muito mais forte? Então é isso, mano. É esse poder que eu tava procurando. Funky Gato Negro manda salve, eu te amo. Diga que me ama de volta, PQ. Eu, Victor. Eu não te amo, mas tudo bem. Eu, caralho, caralho. Se fudeu. Ah, valeu, mano. Dental Services Area. Dandy Dental. Whisky Old Tom. A musiquinha, mano. Ah, esse lugar aqui. Esse é o lugar da telecinese, mano. Lança bolas improvisado. Será que isso aqui dá um flagzão, mano? Nubo Plasmídio Telecinese. Levante coisas grandes com sua mente. Lance-as contra seus inimigos. O que mais você precisa saber? Você ficou sem aberturas. Terá que substituir um plasmídio. Você pode comprar mais aberturas em um jardim das coletoras. Esse aqui é um jardim das coletoras, mas eu acho que ele tá quebrado também. Vamos botar no lugar do foguinho por enquanto. Throw objects at foes. You can even catch grenades and throw them back. Mano, é sempre o homem se dando bem pra cima da mulher nesses videozinhos, mano. Tá. É, esse aqui tá quebrado, ó. Mas quando uma loja dessa estiver funcionando, aí eu vou poder usar. Clinical Trial Lot 23, Dr. Su Chong, Client Fontaine Futuristics. Work on telekinesis plasmid proceeding well. Lifting objects at distance presents no problem. Moving objects through space, no problem. Cannot stop speeding bullet, but can catch and throw faster moving object. Problem not with plasmid, problem with reaction time. Stuchan just get new idea for plasmid. O problema não é o plasmídio, e sim o tempo de reação. Que significa que se o ser humano fosse rápido o suficiente, daria pra capturar balas, mas isso não é possível. Como é que é? Tá, pra lançar de volta, tem que soltar. Mas não dá pra... Ah, dá pra pegar sem... Deixa eu ver. Sem usar mana, eu acho. É. Dá pra pegar sem usar mana. É basicamente a Gravity Gun do... Do Half-Life. Parando pra pensar, lembra bastante, né? Toma essa tropeuzada. MF não tá fazendo live, aí vim ver a live do MF cabeludo. Valeu, Victor.
Tá lotado, véi. Vambora. Agora que eu tenho a telecinese. Ó, oh, o cara fez um caminho de. Peraí. Nossa, dá pra lançar isso no cara? Ah, porra! Ah, porra! Meu Deus! Me tranquei ali, mano. Vambora. O Big Daddy tá ali ainda, mano. Logo eu vou enfrentar, mano. Nossa, o bicho vai ser uma esponja de bala, mano. Muito obrigado. Dá uma hackeada nisso aqui. Ah, tá. Isso aqui é o alarme. Me confundi. Esses aqui são os alarmes. O bagulho tá ficando rapidinho. Ai. Ai, meu Deus. Nossa, fudeu. Não, tudo bem. Só vou tomar dano. Beleza. Tem que ser rapidinho nisso aqui, mano. Minha nossa. E às vezes tem que dar umas voltas, hein? Vamos ver. 140, 7 de 9, 2 de 9. Vou comprar umas dessas. Projéteis de pistola. Tá, por enquanto tá bom. Welcome to the Circles of Values. Sabe aquele rolê lá de que uma pessoa fica muito bizarra se tiver o rosto totalmente simétrico, né? Não é natural. Vamos hackear rapidão. Hackeia. É, nem precisa disso na verdade, mas. É isso aqui. Isso aqui com certeza vai ficar repetitivo bem rápido, mano. Depois de um tempo eu vou começar a comprar tudo. Quando tiver bastante money. Vai com calma aí, bichinho. Faz teu nome. Não! Meu Deus, vou comprar isso. Vai ter um monte de bicho. Descarga estática. Quando te golpearem, você vai emitir uma descarga elétrica, prejudicando aqueles que estiverem ao seu redor. Eita, bugou. Tá na hora de usar essa shotgun, hein, mano.
Agora quatro porradinhas. Tem que esperar ele passar. Eu não preciso hackear tudo isso, mas... Eu fazia isso aqui no controle, né? Eu não lembro se eu cheguei a jogar esse jogo... Não, eu joguei no PC agora. Eu joguei... A primeira vez eu joguei no controle, e a segunda vez, que foi a série que eu fiz, eu joguei no PC. Joguei no... A primeira vez joguei no 360, né? Missão perfurante e pistola. Esse cofre aqui vai ser mais difícil. $64, caro pra porra. Ah, mas já tá bem mais devagar agora, mano. Munição perfurante de pistola tá... Mano, tá no talo, velho. Cartucho de shotgun também. O bagulho tá ficando promissor. AIDS. Vambora. Tô lotadão ali, ó. O Spyman. She won't stay. I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That was too fast. This one too tall. This one too symmetrical. And now, what's this guy? An intruder. He's ugly. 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 Seu feio, você é feio. Você é feio. Eita, que ele tem, mano do céu. Tá distraído. Ah, eu não tenho mais fogo, mano. Ah, caralho. Não, isso não estoura. Opa. Tem que dar bastante dano isso aqui. Chave de acesso. Timing já era. A
Agora, o doutor, o médico mais importante é o Sushong, mano. Não foi o desejado. Um diário. Nose looks terrific, Dr. Steinman. Doctor? You know, looking at it now, I didn't realize how much your face sags. Scalpel? Excuse me? Scalpel. Doctor, she's not booked for a facelift. Let's just come in here and... Doctor, stop cutting. Doctor, stop cutting. Get me the chief of surgery. Get me the chief of surgery now! O cara saiu cortando a mulher, mano. Caralho, quanta munição perfurante, meu Deus. Eu podia, mano, eu queria poder carregar mais, porque eu vou precisar, cara. Com certeza absoluta eu vou precisar. Faz um crof. Kit médico, kit médico, kit médico. Muito obrigado por nada. E mais kit médico aqui, mano. É pro caso da luta ser muito difícil. Mas não é tão difícil assim, né? Eu tô na dificuldade mais alta e foi de boa. Sobrou aqui. Mais munição de shotgun. Mó galera, velho. Cadê o barril explosivo? Já que eu tinha visto. Já que eu tinha visto o explosivo, mano. Era aqui embaixo, né? Aqui tem um. Morreu todo mundo? Eita! Morreu geral. Opa! Quem tá aí? Tu? Ah, nem pegou nele. Vou explorar os cadáveres. Morreu. Bora. Espera que eu vou te matar. Vem. Ele fica voltando. Mano, como é que eu chego nesse cara? Acho que tem alguma forma de chegar ali em cima depois, mano. Less flashbacks. Gorila é o tipo de Big Daddy. Então essa é a primeira. Ah,
doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by. I'll not have him hurt my little ones. It's okay, lad. It's not a child. Not anymore, Elaine. Dr. Tenenbaum saw to that. Bitte, do not hurt her. Have you... Boy, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, Boyle. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for 10 pounds of Frankenstein? Here! There is another way. Use this. Free them from the torment. I will make it to be worth your while. Somehow. Agora é o seguinte. Essa ali é a Tenenbaum, né? A cientista. A Little Sister, ela carrega um monte de Adam dentro dela, entendeu? E eu posso coletar esse Adam matando ela. É como se abrisse a menininha e pegasse o Adam, tá ligado? Ou eu posso... usar esse plasmídio aí que a Tenenbaum me passou pra libertar ela dessa situação, entendeu? São duas possibilidades aí pro jogo e é isso que determina se tu vai ter um final bom ou um final ruim, entendeu? Eu, no meu caso, eu quero fazer o final bom. É claro que eu não vou conseguir fazer o final ruim, porque eu teria que jogar... Aliás, eu não vou conseguir fazer os dois, porque eu teria que jogar o jogo inteiro pra fazer um ou outro, entendeu? Então, eu vou fazer o final bom. Mas eu posso depois mostrar... Eu posso mostrar pelo menos um Harvest, né? Matar uma Little Sister. Só pra mostrar pra vocês como é que é. Mas depois, no final, eu faço o final bom. E mostro o final ruim também, tá certo? Então, eu vou começar ajudando ela. Eles querem resgatar a Little Sister ou colhê-la. Se colher, você conseguirá o máximo de Adam para investir em plasmídios, mas ela não vai sobreviver ao processo. Se resgatar, você conseguirá menos Adam, mas Tenenbaum promete compensá-la. Então eu vou resgatar ela. Thank you, mister. Thank you. The path of the righteous is not always easy. Yes. The reward will become clear in time. Be patient. Time for a nap, sweet angel. Tenenbaum's playing you for a sap. Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so. You need all the Adam you can get to survive. Olha, ele não tá errado, mano. Nesse modo... If you cross paths with another of them, Gatherer's garden machines. Make sure you pick up a new plasmid or two. That's if the price ain't too dear, of course. Tá. Então essa aqui a gente resgatou. A próxima a gente vai colher. Mas eu vou resgatar a maioria delas. Na verdade, pra ser bem sincero, eu não sei se o final bom pode ser feito se tu colher uma delas, ou tem que resgatar todas elas. Eu não lembro agora. Vamos recuperar Eve. E fica bêbado! Agora finalmente tem um Gatherer's Garden, Jardim das Coletoras, que funciona. Not only are those little girls veritable Adam factories, they're nearly indestructible. They regenerate any wounded flesh with stem versions of the dead cells. But their relationship with the implanted slugs is symbiotic. If you harvest the slug, the host will die. So you see, it's not like killing, Tenenbaum said.
It's more like removing a terminal patient from life support. Tá, então tá explicado o que, que elas têm dentro delas, tá? É uma lesma marinha. Essa lesma é a fonte do Adam. Vocês vão ver quando eu colher a próxima Little Sister, vocês vão ver. Então a lesma é a fonte do Adam e a lesma tem uma relação simbiótica com as menininhas. Eu não lembro agora se essas menininhas elas têm algum atributo especial ou elas simplesmente são o host ideal para essa lesma, entendeu? Então o host, né, esqueci o nome agora, hospedeiro. O hospedeiro, para ter a relação simbiótica, tem que ser uma criança do sexo feminino. Porque tem alguma coisa relacionada ao aparelho reprodutor, um bagulho assim. Então, é uma relação simbiótica, assim. Tipo, uma vez que é introduzida a lesma dentro da menininha, um precisa do outro para sobreviver. Mas a Tenenbaum, ela criou um plasmídio que permite mudar essa ideia, né? Tipo, a missão da Tenenbaum aqui em Rapture é resgatar as menininhas, né? Que são as únicas criaturas inocentes que sobraram em Rapture. Então a missão dela é resgatar as Pia. E agora ela nos deu esse poder. Tá? Então aquela explicação de novo, né? Se a gente resgatar as Pia, vai ter uma recompensa da Tenenbaum. E a gente ganha menos Adam. Agora, se a gente colher e matar as Little Sisters, a gente ganha muito mais Adam, mas em compensação, a gente vai ficando com o final ruim. Tá. Aqui tem plasmídios e tônicos, tá? Enfurecer. Enfurece o alvo e faz ele atacar outro que não seja você. Isso aqui é legalzinho. Casco blindado reduz o dano físico, isso aqui eu vou pegar imediatamente. Elo de IV, os kits médicos também te dão IV, isso aqui é bem legal também. A melhora de saúde, para aumentar a saúde máxima, que custa tudo que eu tenho. E aumento de IV para aumentar o máximo de IV. Então, o que acontece? Eu vou deixar isso aqui para pegar mais para frente, ele não é tão importante assim. Acho que o casco blindado vale a pena, mas eu não sei se eu tenho espaço pra ele agora, pra ser sincero. Eu vou ver daqui a pouquinho. Eu vou começar pegando o casco blindado. E quando eu pegar mais Adam, eu compro algum desses dois, melhor de saúde ou melhor de IV. É, realmente não tem espaço. Descarga. É, eu vou botar no lugar da descarga estática. Tá. Eu não sei se é nessa máquina aqui que a gente aumenta os slots, pra ser sincero, mano. Não, não deve ser, né? Porque não surgiu. Ah, outra coisa, vocês viram que a Little Sister, ela foi embora através desse tubo aqui. Muito louco, inclusive. Imagina ter isso aqui como decoração na sua casa. É uma referência legal do jogo, hein? Eu nunca tinha pensado nisso, mano. Caralho. Será que tem alguém já fez uma decoração desse estilo, mano? Tipo, é um bagulho que pode ser brega. Pra quem não conhece o jogo, mas é uma referência muito foda, mano. Isso aqui é tipo um sistema de dutos que as Little Sisters usam pra escapar dos Splicers. Por isso que ela foi embora por ali. Tem uma fita de vídeo aqui? Pera aí. Onde? Ah! Pode crer. É um colecionável, né? Isso aqui pode dar spoiler do jogo. É comentário do desenvolvedor. Aqui tá escrito aqui, os grandes não ficarão constrangidos pelos pequenos. É engraçado que tem tipo umas cantigas. If you wanna be amazing. Tá, vamos pro próximo ponto então.
Tá, eu tô cheio de munição aqui, mano. Tô carregadaço. Agora tomando menos dano também. You're ready now. Time to take on one of them big daddies. It won't be easy, but it's the only way to get to the little sisters and the Adam they carry. Logo à frente, a outra Little Sister. Para conseguir Adam dela, você terá que acabar com o seu Big Daddy. Como eu expliquei para vocês, o Big Daddy é um protetor dela. Ó, enquanto ela coleta o Adam dos mortos, o Big Daddy protege ela. Aí o que acontece? Se eu me aproximar demais, ele fica putaço, ó. Ele não me ataca. Ele só me ataca se eu atacar, entendeu? Tipo, eu posso passar batido por aqui. De boaça. Agora eu tô na dúvida se eu faço um quick save ou não, mano. Deixa eu ver se tem uma Vita Chamber aqui. Onde é que é a Vita Chamber? Porque eu não sei quão difícil vai ser, pra ser sincero, manos. Porque eu nunca joguei na dificuldade mais alta. Mas não tem nenhuma Vita Chamber aqui nessa sala. Deve estar em outro lugar. Eu vou meter a porrada. O que acontece? Eu tenho munições especiais pra lidar com ele, ó. Projéteis antipessoais é pros Splicers, tá? Eu não tenho projéteis perfurantes de metralhadora. Eu tenho cartucho elétrico. Eu não lembro se cartucho elétrico ou o outro ali embaixo é bom contra ele, mas o que é muito bom contra ele é munição perfurante de pistola, tá? Eu vou fazer um quick save sim, porque eu ainda não sei quão difícil vai ser, vamos descobrir agora. Ele dá muito dano. E tem, tipo, tem todo um combo que tu pode fazer no começo. Vamos ver como é que é. Nossa! Damn! Eu fui parar numa câmera vital, assim que funciona. Eu acho que eu não recupero a minha munição, né? Eu fico com a munição que eu acabei. Mas, em compensação, o bicho tá com menos vida já. Tipo, quando eu volto ali, ele já tá com um pouco menos de vida, tá vendo? Agora, a Little Sister foi embora. A Little Sister foi embora. Eu não sei se ela volta agora. Eu acho que eu tenho que esperar ela voltar, manos. Eu não lembro agora. Tipo, ele vai chegar num desses tubos aqui e vai bater nele pra chamar a Little Sister, tá? Sei que em algum momento ele vai bater no tubo ali pra chamar ela. O bicho é rápido, hein, mano. Ele dá o pisão que me stuna. Aqui, ó. Eita. Não veio?